R. Souto Produções apresenta. A escolha é sua, compadre. Ou você faz o que eu pedi, ou ela morre. Cara, como eu vou fazer isso? Claro que ele não vai conseguir. Se ele correr, as minhas amiguinhas aqui pegam ele. Vamos botar pra quebrar essa sociedade. Bora, negada. Tá na hora do show.